Podes saltar do lugar, deixa teu corpo aqui no criança. Carne que virou de mim, pode, pode, desculpa. Eu tô parado, parado, me importa, vai. E aí, também, quer aí. Banque, me quer aí, rendai. O processo que te escuta, baby. Seja suelhado. Não se bate, não se perde, não se sabe. Me dá, não te me dá. E aí, que tu se repara, fala que marca, vai. Amo, pra ti, amo, fumar. Pode que me te vier, me te dá, me vem, me te vai. Next time, I'm going to be a student.